Pronto, pessoal, já fui no médico, já tirei o sangue, agora é só aguardar. Olha como é que o tempo tá aqui. Gente, pelo amor de Deus. Muito frio. Muito frio. Nossa, tá parecendo mês de julho. Agora eu vou pra minha casa fazer meu almocinho e mostrar para vocês. Olha, eu tô até de touca porque tá garoando. Tá bom? Então, até mais. E chama a Teteia.